Direito aqui no portal VIP Social. Hoje contamos com a presença do Dr. Vorley Pereira, que veio falar um pouco sobre adicional de insalubridade, adicional de periculosidade. Boa tarde, Dr. Vorley. Boa tarde, doutor Sávio. Muito obrigado pelo convite. Boa tarde aos internautas também. Doutor Vorley, o que é adicional de insalubridade e o que é adicional de periculosidade? O adicional de periculosidade e o adicional de insalubridade é o nome dado ao valor a mais que é pago na remuneração do trabalhador em decorrência da exposição a agentes químicos, físicos, que prejudicam a saúde do trabalhador. Quem tem direito a esses adicionais, doutor? É preciso fazer uma distinção entre o adicional de insalubridade e de periculosidade. Todos os dois vão ser devidos ao trabalhador que sofre ou que está exposto a agentes químicos, físicos, a manipulação de, por exemplo, descarga elétrica, combustível. Então, a pessoa que utiliza ou está exposta a esses produtos, a esses reagentes, é aquela que vai ter direito a receber esses adicionais. E qual é a diferença específica entre a insalubridade e a periculosidade? A periculosidade, ela é dada ao trabalhador que manipula eletricidade, produtos radioativos, e a insalubridade, ela é devida ao trabalhador que vai exercer a sua atividade laboral em um local onde tem alguma coisa, tem algum agente que não necessariamente o levaria à morte, mas vai estar prejudicando a sua saúde gradativamente. Por exemplo, a utilização de trabalhos junto à poeira. A poeira, então, vai dar direito à insalubridade. Quem manipula com a eletricidade, eletricista, como eu disse antes, vai ter direito, então, a receber a periculosidade. Tá certo. E quais são os reflexos no salário dessas adicionais? De modo geral, a periculosidade, ela dá direito a 30% de aumento no salário base do trabalhador. Já a insalubridade vai ter direito ao trabalhador um acréscimo de 10%, 20% ou 40% a partir do seu piso. Mas isso precisa se averiguar, então, exatamente qual é o grau que aquele trabalhador vai receber. E como que é averiguado esse grau? No caso da periculosidade, como eu disse, é fixo 30% para aquelas profissões, para aquelas atividades determinadas na norma regulamentadora do Ministério do Trabalho. Já a insalubridade, da mesma forma que a periculosidade, vai necessitar de uma perícia que vá ao local, um perito vai ao local, vai analisar o ambiente de trabalho e ele vai dizer se seria um grau mínimo, 10%, 20% ou 40%. O que daria, então, direito a esse acréscimo no salário do trabalhador. E as empresas da região possuem esse laudo pericial? Pelo nosso conhecimento, algumas empresas da região o fizeram por vontade própria, foram lá, contrataram um técnico de segurança do trabalho, que analisou o ambiente, conferiu a estrutura, conferiu as condições ambientais e fez um laudo. Algumas empresas acabaram fazendo apenas por fiscalização do Ministério do Trabalho. Então, a gente sabe que algumas empresas o fazem por conta própria e outras só a partir do momento que foram coagidas a tê-lo. Mas esse laudo, ele é absoluto ou ele pode ser questionado judicialmente? Não. O laudo, embora ele seja feito por um profissional habilitado, técnico, nós temos que lembrar que ele foi pago por alguém. Geralmente, se o empresário contrata, ele não está muito afim de ter uma resposta desfavorável e é capaz até de jogar um laudo fora se não tiver a informação agradável para ele. Então, um laudo ele pode ser questionado, como acontece em muitas situações aqui na nossa região. Há uma grande demanda de questionamentos judiciais sobre esses laudos? Sim. Até cito um exemplo, por caso de um grande número de pessoas que trabalham aqui na nossa região, na Cerâmica Porto Belo, por exemplo. Há uns anos atrás, o sindicato aqui da região entrou com uma ação contra Porto Belo, exigindo o pagamento da insalubridade, porque a empresa, de uma hora para outra, simplesmente disse que não tinha mais nada para pagar, que não teria direito. Foi feito um laudo, a empresa contratou um perito que fez um laudo, nós e outras pessoas discutimos aquele laudo por quê? E muitas daqueles apontamentos que foram feitos demonstram que a pessoa tem um valor pequeno ou não tem direito. Então, o laudo ele pode ser questionado. Se eu estou descontente com aquilo, eu vou entrar com uma ação judicial e a partir dessa ação vai ser pedido um novo perito que vai novamente ao local, vai analisar as condições do trabalho, vai analisar o ambiente daquele trabalhador
e não raras vezes se identifica que um laudo que foi feito por depois dá diferente do anterior, necessitando então dessa discussão. E qual é o procedimento? Depois que é feito esse laudo e é constatado que realmente esse laudo não condizia com a realidade, mesmo assim precisa procurar um advogado para rever seus direitos? Sim. Se a empresa fez um laudo, o trabalhador até teve acesso, soube que naquele setor tem ou não tem direito, o que, que o trabalhador deve fazer? Olha, eu trabalho num local e eu acho que eu tenho direito a receber essa tal da insalubridade ou a periculosidade. Ele vai procurar um advogado e o advogado então vai ingressar com uma ação e nessa ação vai se pedir para que seja feita a perícia e seja verificado o quanto aquele trabalhador tem ou não direito de receber a mais pela utilização daquele serviço. E essa insalubridade ou periculosidade, ela reflete também na aposentadoria? Vai. Esses valores, como eles vão vir incorporados junto à remuneração do trabalhador, também lá na remuneração vai incidir o valor a mais a ser contribuído para o INSS, para o fundo de garantia dele. Então é muito importante, o trabalhador que acha que trabalha num setor que possa ter perigo para a sua saúde ou a vida de modo geral, que ele averigue, que ele procure um advogado, que ele entre com uma ação judicial, se for o caso, para realmente receber essa diferença, caso ele tenha realmente o direito. Muito obrigado, Dr. Vorley, pelas explicações. Tenho certeza que o internauta vai gostar muito do que foi dito e também vai ter muita relevância sobre o tema. Comunicamos que na quarta que vem, às 17h30, estaremos de volta com o programa Meu Direito. Obrigado pela audiência.